ouvindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. O Diretório Central dos Estudantes Gonçalo de Freitas, da PUC Minas, foi fundado em 1º de março de 1952, com o objetivo de lutar em defesa dos interesses e direitos dos estudantes. O sentimento coletivo de mudança deu vida à gestão Voz dos Estudantes. Cada um absorve o sentimento de mudança da forma com que é mais satisfatória. Mas nós percebemos que aqui na PUC Minas, vivíamos um sentimento de mudança generalizada. Nós absorvemos esse sentimento e, através dele, fundamos a Voz dos Estudantes. Em sua sede, no coração eucarístico, conta com mais de 30 computadores, internet, Wi-Fi, cota de impressão e VoIP. A carteirinha é um clube de vantagens com desconto em mais de 100 empresas conveniadas. O Xerox é o mais barato e a livraria tem os melhores preços. Reformado pela gestão Voz dos Estudantes 3, o restaurante universitário oferece uma série de opções de qualidade. Agora com o restaurante universitário, nós estudantes temos uma refeição com preço acessível e de ótima qualidade. Valeu, DCE! O DCE PUC Minas conta ainda com a sala de cinema e jogos, a sala de cartazes, a subsede na Praça da Liberdade e iniciará a ampliação de sua sede. A gestão reformulou o site, se tornando mais moderno e interativo. O DCE cumpre o seu papel na formação desse aluno dentro da universidade, através da sua infraestrutura, das suas lutas e dos seus projetos. Ele é fundamental no espaço do aluno com a universidade. O DCE PUC Minas realiza e apoia diversos projetos e eventos, como a recepção de calouros e a Copa DCE de Futebol Society. Sempre participo das atividades esportivas do DCE e sei o quanto elas acrescentam na minha vida acadêmica. A Feira de Cultura e Artesanato expôs produtos e artesãos mineiros e estudantes da PUC. No Trote Solidário, as turmas de calouros participam de uma gincana de arrecadação de alimentos. No Cine DCE, foram resgatados documentários históricos. Os estudantes tiveram a oportunidade de ir ao Inhotim na gravação do programa Altas Horas e ao Oktoberfest, e apoiou viagens acadêmicas à usina hidrelétrica de Itaipu e ao Salão do Automóvel. Coloquei o pé na estrada com o DCE e fui ao Oktoberfest. Gostei muito. Valeu, DCE! Os projetos do DCE são de extrema importância para os alunos, pois são os momentos do estudante adquirir conhecimento perante a universidade e a sociedade. A luta contra o aumento de mensalidade sempre teve o papel primordial nas ações do DCE, que organizou e mobilizou milhares de estudantes para reivindicar várias demandas estudantis. Na campanha de inadimplentes, o DCE disponibilizou assessoria jurídica e conseguiu matricular dezenas de alunos inadimplentes em 2013. O diálogo do DCE com a instituição, lutando e defendendo os direitos dos estudantes, mostra a força dessa gestão no movimento estudantil. E essas conquistas foram importantes para todos nós. Preocupado com a formação social e política dos estudantes, o DCE promoveu a Semana da Mulher e Sabatinas com os principais candidatos à Prefeitura de BH e contou com centenas de estudantes. O DCE e seus conselheiros também estiveram presentes e atuantes nas reuniões do CEP e CONSUNI. O DCE estreitou laços com os estudantes de uma forma transparente e organizada, sempre com apoio do Conselho de Diretórios Acadêmicos. O DCE apoiou também ações como a Feira de Estágio e o Ato pela Paz. Também organizou o Dia das Crianças e Natal Solidário, que disponibiliza cartas enviadas por creches e dá aos estudantes a oportunidade de realizar os sonhos das crianças. Em reconhecimento às pessoas que se dedicaram ao movimento estudantil, o DCE PUC Minas criou em 2010 a Medalha Gonçalo de Freitas, fortalecendo a memória daqueles que lutaram por esta causa.
Atuando como agente de integração através dos seus projetos e eventos, o DCE PUC Minas se coloca como um instrumento essencial no ambiente universitário. E suas ações são de extrema importância nos meios institucional, pedagógico e acadêmico, ocupando conselhos representativos e se tornando cada vez mais uma ferramenta em prol do estudante. O DCE participou e realizou grandes eventos na gestão Voz dos Estudantes 3, como o Campus Fest, a Boa do Samba e a Festa Setorial. Agora, em 2013, vem aí o Festival de Cultura com grandes atrações e surpresas. Conta também com um espaço de difusão de cultura e entretenimento, a Casa do Estudante, um patrimônio histórico da comunidade acadêmica. Respeitar a diversidade cultural, integrar os movimentos sociais, atender às demandas individuais e coletivas dos estudantes. Assim, o DCE vem solidificando o seu papel na construção da cidadania. E são por esses motivos que hoje o DCE PUC Minas vem se consolidando como um dos maiores diretórios estudantis da América Latina. Aqui, o estudante tem voz, a voz dos estudantes. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora.